A gente acha que a educação, primeiro, para melhorar a educação, tem que melhorar também os profissionais de educação. É impossível você ter uma boa educação se o profissional ele não é qualificado e se ele não é bem remunerado, né? Primeiro, nós vamos atender a reivindicação do SEP, o Sindicato Estadual do Profissional de Educação, para sua correção salarial, através de um novo plano de cargo, carreira e salário, né? Vamos investir no mínimo 25%, como determina a lei, podendo chegar a 30%. A maioria Do dos governos orçamento. do orçamento. A maioria dos governos inclui no orçamento também outros serviços que eles chamam de educação. Por exemplo, pagando parte desse orçamento, pagando os profissionais da CLIM como se eles fossem profissionais de educação. Não são, são profissionais, nós respeitamos, mas não são profissionais de educação. Não pode pagar, incluir no orçamento da educação, pagar parte desse orçamento ao governo do estado, colocando PM dentro da escola. Não pode pagar contratos com trabalhadores, com professores terceirizados por contrato e achar que isso é parte também do orçamento. Nós somos a favor de concurso público. Abrir mais concurso público para contratar mais profissionais de educação, professores, merendeiros, né, todos os profissionais que trabalham dentro da escola, para melhorar essa qualidade do ensino. Hoje, a creche Santa Zita não tem aula porque não tem água, né? As crianças não foram estudar, foram dispensadas porque não tem água. Uma vez por semana falta água nessa creche, que era uma creche comunitária, virou uma UMEI, que é a Unidade Municipal de Ensino Infantil, é alugada, não é um prédio público da prefeitura, prefeitura no plano municipal de obras públicas tem que construir escolas para que não tenha necessidade de alugar. Isso favorece ou não a especulação imobiliária? E ela vai fechar, porque esse contrato com essa UMEI, ela não está sendo respeitada pela prefeitura, está atrasando os aluguéis, e ela vai fechar. Então é necessário construir novas, é necessário mais concurso público imediato, e colocar um fim nos contratos e na terceirização dentro do serviço público, a começar pela educação. A gente quer utilizar muito a Universidade Federal Fluminense. Nós tivemos na nossa sede, na semana passada, uma palestra com o professor Nicolas Davis. Ele é um especialista em educação, fez um estudo de demonstrar por A mais B que a rede pública municipal diminui a cada dia. Por consequência, aumenta a rede privada. Isso não é à toa. Isso é parte de uma lógica em que Niterói teve como secretário municipal de educação um dono de escola particular, que hoje é deputado. Empresa privada vai cuidar dos interesses privados. No órgão, verba pública é só para o serviço público. Dessa forma, a gente acha que é melhor.